Fala pessoal, sou o GCM Mesquita de Embu das Artes. Se inscreva aqui no meu canal, trago conteúdo policiais para vocês. Espero que gostem do nosso trabalho. Um abraço a todos. Ai, achei ele! Achei ele, Simão! Vai, para! Vem pra cá. Vem pra cá. Eu tenho muito medo. Vamos pra trás. Pra cá. Já precisa escapar, filho? Não. Você achou? Eu tenho medo, senhor. Qual que é o medo da moto? É dele, senhor. Qual que é o meu da moto? Pode perguntar pra ele. KP. Escapa agora? Corre agora, tio. Eu não quero mais, senhor.
Que uma bosta que eu fiz na minha vida. Deita. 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 Eu tava indo pra casa do meu pai. Eu falei pra você o quê? Correu. Eu falei pra você, senhora. Buscar minha moto lá em cima. Pode cair. Quer ir na garupa? Moça, a gente tá terminando a ocorrência, tá? Essa moto aí? A moto que eu fiz pela internet, senhor. A moto é longa. A moto dele? É. Por que correu? Eu tava indo pra casa do meu pai, senhor. E por que você correu? Eu vi que você assustou. Ah, te assustou? É aqui, agora tá bom. Você tava em casa, meu. A senhora viu a hora que ele saiu? Eu tava só escutando ele conversando lá na minha irmã. Você viu a hora que ele saiu? Sou tia dele. Você viu na hora que ele saiu? Ele tava dentro da casa da minha irmã. Só não vi o momento que ele saiu. Tava não, ele tava correndo da gente. Desde lá do Embu. Aí. Chassi é new. É, roubado. E o motor? Tudo. Tudo que nada. Que moto tá dando? Tá dando uma phaser, ó. Tá dando uma phaser de 250. É você comprou essa moto onde? Comprei na internet, senhor. O mano foi me levar lá no Capão. É? Você pagou quanto na moto? 1.200. Aí eu mandei mensagem pra ele, ele falou, não posso fazer mais nada não. Nem eu sabia que a moto era rapada. Ah, você não sabia? Ele também disse que... Te deu documento não? Não, ele disse que era leilão. Você não sabia que moto não tem documento? O leilão tem nota, você pegou a nota? É, você é a mãe dele? Você tem nota? Vermelho? Você não achou estranho não, isso daí? Não, porque eu já vi as motos leilão já. Joga, vai pra lá.